Eu sou Bruno West. Eu sou Sirley Dias. Nós somos da Holobox. A Holobox é uma empresa com soluções em holograma. Então, a gente usa o holograma para criar uma nova forma de comunicação. Começou como um produto voltado para PDV, então a gente potencializava ponto de venda, exibindo relógio, exibindo produtos, óculos, mas a gente deslanchou mesmo quando a gente uniu um boneco de cultura pop dentro do nosso projetor de holograma e fez, através de holograma, ele ganhar vida. A gente está bastante preparado para receber as críticas dos tubarões. A gente já cresceu muito escutando críticas. Elas acabam, mesmo algumas que não vêm construtivas, a gente acaba levando isso para um lado positivo para colocar a empresa em outro patamar. Eu tenho certeza que algumas das pessoas que já aconselharam a gente no passado vão olhar agora e vão falar assim, esses meninos se prepararam, eles são melhores, eles cresceram. A gente tem bastante resiliência, bastante. Olá, tubarões! Meu nome é Bruno West, eu sou fundador e CEO da Holobox. Eu sou Sirley Dias, CCO da Holobox. A Holobox é uma empresa especializada no desenvolvimento de hologramas, com aplicação para diversos segmentos do mercado. Os nossos projetores criam ambientes de realidade mista, onde não é necessário o uso de óculos especiais, tablets ou celulares. Os nossos projetores podem potencializar a exibição de produtos, criar palestras virtuais e exibir maquetes holográficas de forma totalmente disruptiva. Nosso principal produto hoje é o Holobox Diamond, que gera maquetes virtuais que, comparadas com as maquetes físicas, otimizam o espaço, com melhor custo, melhor tempo de produção e que tem um impacto visual muito grande. No início de 2021, vendemos 11 unidades desse produto e faturamos R$500 mil. As possibilidades são incríveis. Para adiantar nossos planos, precisamos do investimento de R$ 650 mil por 15% da Holobox. E aí, tubarões? Quem quer criar experiências fantásticas junto com a Holobox? Que olha aí, olha o Brunão aqui. O Bruno chegando. O Bruno se materializou e chegou até a gente. Caramba, Bruno. Muito bom olhar vocês de perto agora, olho no olho. Escuta, eu faço evento há 15 anos, cara. O meu sonho é fazer uma realidade virtual que aconteça. Cara, eu já levei coleção do Legião Urbana. Eles gastaram uma fortuna para colocar o Renato Russo em Brasília. Rita Lee, Cazuza. Para mim, o que mais chegou perto é o Tupac. Né? Essa foi assustadora, inclusive. 2012. O que, que a tecnologia de vocês tem diferente de tudo que lançaram até hoje? O princípio é o mesmo de todos esses exemplos que você colocou. A gente trabalha com hologramas que são baseados em reflexo. O problema é o tipo de mercado. A gente já vem estudando há muitos anos, entendendo aonde essa tecnologia pode ser aplicada e onde não. Por exemplo, e acho que pode aplicar muito bem para você, um DJ. Um DJ funcionaria muito bem num cenário todo estruturado, todo organizado, onde a gente controle tudo o que está acontecendo e o DJ já sabe até o roteiro que o DJ vai executar para a gente criar todas as intervenções de holograma em cima do DJ. Então é totalmente possível ao vivo. Tecnicamente, não é um holograma, né? Porque um holograma, até onde eu entendo, é a suspensão de uma imagem no ar onde você tem 360. Eu percebi que é um projetor aqui em cima, uma imagem, que é uma tela ou um pico, e aí você tem os espelhos, e aí você tem a ideia da suspensão da imagem se você está diante de um ângulo. O que, que tem de diferente de um projetor com uma brincadeira de espelhos? Como eu comentei, a gente usa o holograma, cria uma imagem virtual através de reflexo. Então a gente está manipulando o reflexo para colocar a imagem flutuando ali. Dependendo da aplicação, ela vai funcionar muito bem. Por exemplo, no Holobox Diamond, a gente criou, que é o nosso produto principal voltado para maquetes. Lá a gente criou as quatro faces exatamente para ser uma estação ilha, onde eu consigo dar a volta, né, ele ficar exatamente no ambiente de um showroom, e eu conseguir ver todos os ângulos desse ambiente. Para a gente criar mais ângulos, a gente começaria a colocar mais faces. Vocês já tiveram alguma cotação real fruto da pandemia, ou seja, esse movimento já está acontecendo? Totalmente.
antes da pandemia, o que aconteceu foi que a gente estava resolvendo um problema, às vezes, de custos de trazer um palestrante de fora. Aí veio a pandemia e os eventos acabaram. A gente solucionava o palestrante, mas a gente não solucionava a audiência. E aí a gente viu que a gente precisava buscar investimento exterior, fora. Fomos para os Estados Unidos e fomos para a China. No final de 2019, nós fomos convidados para entrar no centro de tecnologia em Hangzhou, na China. Logo que a gente voltou, era para eu ter me mudado para a China no início de 2020, veio a pandemia. E foi exatamente aí que a gente começou a repensar, ver qual mercado que continuava forte e onde a gente poderia adaptar a nossa solução de holograma para o mercado. E aí foi o desenvolvimento do Holobox Diamond, onde a gente exibe maquetes de holograma para um mercado que está sempre querendo inovação, buscar chamar a atenção das pessoas. E aí a gente acabou resolvendo alguns problemas em cima disso. Você estava me falando então que hoje a principal aplicação é para maquetes. Eu coleciono Sim. maquetes. Cada lugar que eu faço uma maquete. Amo maquete, porque é um mini mundo, né? Exatamente. Você consegue entrar dentro da virtualidade ali, do espaço, antes dele existir. Quanto custa um projeto como esses? E minha segunda pergunta é, por que vocês não... Em vez de vocês venderem, vocês não alugam? O custo dele é R$45 mil. Né? O que a gente tem tido de feedback dessa primeira venda que a gente fez Só um minutinho. R$45 mil é o custo ou é o valor que você vende hoje? O valor de venda, que você vende, né? Hoje. E ele custa quanto, aproveitando que você está nesse gancho? A nossa margem é de 60%. Tá bom. Nossa margem. Quando você está falando em 45%, a criação customizada para o cliente já está incluso nisso? Não. Só o equipamento. Então é 45 mais a criação. Quanto custa uma criação se eu quiser comprar isso, mais uma história? Normalmente os clientes de imobiliário já têm o arquivo deles 3D totalmente já pronto. Então eles a gente faz uma adaptação desse arquivo para um holograma, né? Fazendo simplesmente uma adaptação. Esse custo é em torno de R$20 mil um minuto. Normalmente, uma consultora vai lançar 5, 6, 10 maquetes ao ano. Ele vai investir em um hardware só e depois ele só atualiza o software. Então, não compensa para ele alugar, porque normalmente o tempo de venda costumam ser tempos de meses, 5, 6 meses para toda a venda. Então, vale a pena no longo período. Depois ele tira daquele local, coloca outro e ele coloca todo o catálogo de maquetes dele. E aí que é a diferença, porque ele pode estar num ambiente comum, num shopping, e às vezes tem um consumidor que tem interesse numa casa na praia. E ele tem no portfólio dele um empreendimento assim. Então ele pode só trocar o conteúdo e mostrar algo pertinente para aquele consumidor quer. Você falou que você estava indo para a China. O que eles viram diferente naquilo que você estava apresentando daquilo que eles fazem? Porque eles têm, né? Eu conheço até uma que eles colocam um relógio ali no meio, o relógio fica virando, tudo Sim. isso. Então não é uma grande novidade, eu queria entender exatamente qual que é a novidade que eles queriam, que viram de vocês. Só um software mais lapidado do que a gente encontrou lá, realmente a gente trabalhou mais no nosso software e o design do nosso projetor. Vocês estão falando de hardware que não está patenteado ainda na China. Sim. É isso que vocês estão falando? É um grau de ingenuidade que eu diria bastante alto, porque você entrar no mercado chinês, com hardware diferencial, e esperar que você não seja clonado em 3 horas? Eu para mim, me interessa muito tanto palco quanto PDV, varejo. Né? E para mim, isso é uma coisa de prioridade. E eu tenho uma relação muito forte com a China. Como o João falou, realmente eles estão bastante evoluídos nisso. Só que eu não consegui fazer nada diferente, cara. Isso que vocês estão oferecendo aqui, pelo menos para mim, como eu me coloquei na posição de cliente, já tenho. Por esses motivos que eu não consegui ver diferencial de competição de mercado, eu tô fora. O que me interessaria seria principalmente ali o holograma aplicado ao segmento de edutech, que é onde eu tenho aí alguns negócios. Mas teve uma coisa que para mim foi muito importante. Vocês não conseguiram nem se vender, nem vender o negócio de vocês. Foi o que eu senti. Eu de fato, eu tava... É uma dor que eu tenho hoje, é uma necessidade que eu tenho hoje. Por isso eu tô fora. Obrigado, Camila. Bom, no meu caso, eu acho que nada substitui. Eu já vi também os shows do Tupac, eu já vi muito show do Elvis Presley, eu já fui no South by Southwest, que teve um painel só sobre holografia e como isso poderia... Tem gente comprando direito de grandes artistas já falecidos, mas isso não é holografia. E uma segunda dor que eu tenho também é que vocês não têm uma patente por enquanto, ela está pendente, e vocês estão entrando na China, que é um velho oeste do hardware. Eu acho muito perigoso e por causa disso eu tô fora. Obrigado. Bruno e Sirley,
Tentei, analisei, já fiz aqui. Tentei encontrar algumas formas de escalar e etc. Mas eu, de verdade, não gostei do negócio. Então, por esse motivo, eu tô fora. Obrigado. É, eu continuo com a mesma percepção de falta um produto focado, né? Quer dizer, eu pelo menos não entendi. Então você está focado no Diamond, é esse que é o produto. Isso. O resto você só mostrou, mas o Diamond que é o foco. Né? Exatamente. E o focado no ramo imobiliário. Sim. Eu acho que chamaria muita atenção, a um custo muito melhor, na porta de uma loja, falando com a pessoa, explicando, demonstrando alguma coisa, que é o formato que eu gosto de fazer. Mas eu não me vejo nesse mercado, que não é o mercado que eu domino, e por esse motivo eu tô fora. Obrigado. Eu realmente, né, quando você veio com o Holobox, eu fiquei esperando um holograma de verdade, assim. Eu já tava imaginando que ia vir em várias línguas, eu já tava empolgadíssima aqui para fazer esse investimento. E pelo fato simplesmente de você ter essa oportunidade na China, acho que a melhor coisa que você pode fazer nesse momento é abraçar isso para que você evolua o seu produto. Que é como eu acho que todo mundo colocou aqui, o diferencial ainda não tá claro, assim, do que você tem de fato. E por esse motivo eu tô fora. Obrigado, Charles. Vão com Deus. Obrigado, gente. Obrigado, gente. Parabéns, obrigado, pessoal. Gente. Obrigada, pelo tempo. Boa sorte. Sucesso pra vocês. Meninos, não foi dessa vez. Não foi. Mas a gente acredita muito no negócio. A gente tá começando a atacar o mercado e o mercado tá começando a abrir os olhos que a gente pode solucionar diversas coisas com comunicação em holograma. Que bom. Sorriso tá no rosto, sim, é isso que importa. É isso. Espero que o programa também abra muitas portas pra vocês. Com certeza. E que essa reflexão traga muitos bons frutos. Isso aí. Boa sorte, obrigado, gente. Obrigado. Sucesso. Valeu. Gostou desse vídeo? Então deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho.